Olá, queridos alunos. Eu vim passar para vocês as orientações para a realização das atividades avaliativas, né? No caso de hoje, a atividade de ciência. Então, para responder as primeiras questões, como nós não fizemos a prova de ciências mensal, essa atividade ela está unindo o conteúdo mensal com o conteúdo mensal. Então, nessa primeira questão, trouxe aqui um cartaz, né? Dizendo para você crescer forte, você precisa comer um pouco de tudo. E aí tem aqui tudo o quê? Frango, peixe, legumes, carnes, frutos, verduras, leite, pão, queijo, arroz, ovos, feijão. Um pouco de cada coisa. E aí diz o seguinte, que os alimentos fazem o seu corpo funcionar e dão energia para você brincar, correr e estudar. Então, qual é? Esse aqui é uma questão de interpretação. Qual é a mensagem da campanha? O que essa campanha está querendo passar? Que mensagem ela quer passar para as pessoas? A letra B está dizendo que no anúncio aparecem diversos alimentos. Está escrito com a minha imagem. Em quais deles podemos encontrar os nutrientes abaixo? Então, nós temos aqui exemplos de frutas, de legumes, de verduras, queijo, né? Leite, arroz, feijão, carnes e palavras escritas também, né? Frango, peixe, carne, feijão, ovos, queijo. E aí, o que vocês vão fazer aqui nessa número 2? Vocês vão escrever quais desses alimentos vocês vão pesquisar lá na página 192 a 204 e vão escrever para mim quais desses alimentos são proteínas, quais são carboidratos, quais alimentos são do grupo dos lipídios, das vitaminas e dos sais minerais. Então, eu quero o nome de dois alimentos, né? Dois exemplos de alimentos, em que eu posso encontrar a proteína, o carboidrato, o lipídio, a vitamina e os sais minerais. Número 2. Eu tenho aqui alimentos construtores, reguladores e energéticos. Então, qual que é a função desses alimentos no nosso corpo? Então, qual desses tipos de alimentos, quais os condutores, os reguladores ou os energéticos que ajudam a compor as diversas estruturas do organismo? Quais desses aqui fornecem energia ao organismo e qual participam da regulação das atividades, das diversas atividades do organismo? Então, cada um você vai relacionar o tipo com a sua informação correspondente. É apenas uma informação para cada tipo de alimento. A número 3 está dizendo que tanto a falta como o excesso de nutrientes pode trazer sérios problemas de saúde. E aí você vai relacionar esses problemas às suas causas, né? Coloquei em seguida o explique. Mas é porque eu reduzi essa questão. Então, o que é a obesidade? O que é a desnutrição? Então, qual deles que é a falta de um ou mais nutrientes no corpo causado por uma alimentação inadequada? É a obesidade ou é a desnutrição? E qual que é o acúmulo de gordura no corpo provocada por diversos fatores, entre eles a alimentação rica em nutrientes calóricos, como doces e gorduras, associada à falta de atividade física? Então, essa característica, né? Essa explicação, ela está relacionada à obesidade ou à desnutrição? A mesma coisa que a falta de nutrientes está relacionada à obesidade ou à desnutrição? Próximas atividades. O conteúdo vai estar nas páginas 205 a 211 da apostila. Está falando sobre o sistema digestório. Então, na número 4, está perguntando o seguinte: que nome se dá ao processo de transformação do alimento em energia para o corpo humano? Então, essa questão está lá na apostila, dá uma lidinha no texto para responder. E aí eu quero que você descreva como ocorre esse processo. Então, o alimento, ele entra por onde? Vou só dar o início: entra pela boca. O que acontece na boca? Né? O que ele vira?
por onde ele desce, por onde ele passa, até esse alimento sair do nosso corpo. Então, eu quero todo o processo escrito aqui nessas linhas. Número 5. Associe cada um dos grupos de dentes da primeira coluna à sua função na segunda coluna. Então, para que serve? Qual que é a função dos dentes incisivos, dos caninos e dos premolares e molares? Então, aqui eu tenho as funções que você vai relacionar, associar. Então, qual desses que é o A, que é o incisivo? Qual desses é o B, que é o canino? Qual desses é o C, que é o premolar e molar? Questão de número 6. Então, eu tenho aqui uma imagem com os órgãos do sistema digestório. E eu quero que você escreva o nome de cada órgão. Então, tem umas linhas aqui, né? Ligando. Então, nessa primeira linha, esse órgão por onde o processo de digestão se inicia. Nessa segunda linha, esse órgão por onde o alimento passa, né? E desce até esse outro órgão. Nessa outra linha aqui, nós temos esse mais grosso e depois esse mais fino. Então, eu tenho duas linhas, porque tem duas palavras, né, para definir o nome desse órgão. E a mesma coisa aqui, tem duas palavras, então eu coloquei duas linhas para escrever o nome desse órgão aqui. Faz parte do sistema digestório. As próximas atividades estão falando sobre o sistema respiratório, o conteúdo que nós estudamos nas aulas online, né? Nós realizamos atividades da apostila e na número 7 está perguntando, então, qual que é o sistema responsável pelas trocas gasosas no nosso organismo? Então, durante as aulas online, eu expliquei para vocês que lá nos alvéolos, eles produzem, né, o oxigênio que entra, eles ficam presos ali no alvéolo, ficam no alvéolo, e o sangue ele passa, deixa o gás carbônico e retira o oxigênio para fazer todo o trajeto pelo corpo novamente. Então, qual é o sistema responsável por essas trocas gasosas? Né? Por onde o ar entra e todo o processo respiratório é realizado. Número 8. Vocês vão explicar para mim os movimentos de inspiração e de expiração. Esses movimentos, quem fez aquela atividade da garrafa, né, que reproduziu o sistema respiratório na garrafa, eu expliquei durante a aula, vocês vão conseguir lembrar, né, porque quem participou comigo da aula com a sua maquete, com o seu modelo do sistema respiratório, conseguiu observar bem esses processos, os movimentos de inspiração e expiração. E eu quero que você explique, então, o que que é esse movimento de inspiração e o que que é esse movimento de expiração. Número 9 vai descrever o caminho que o ar percorre durante a respiração. Então, ele entra por onde? Ele passa por onde e ele sai por onde? E na número 10, você vai dar dois exemplos de doenças do sistema respiratório. E depois você vai explicar por que que elas são mais frequentes no período do inverno, na estação do inverno. Então, todas essas questões tem na apostila de vocês, dá mais uma lidinha no conteúdo. E é isso. Qualquer dúvida, pode estar me procurando. Pode estar mandando mensagem, a prova está à disposição para vocês tirarem as dúvidas e realizar a atividade avaliativa de vocês. Ok?